em um pronunciamento seu, o Rebbe nos explicou sobre o benefício de dar tzedaká antes de ir ao médico. E o Rebbe diz, derivou isso de um conceito que nós encontramos no Shulchan Aruch, nos nossos livros, e já mencionamos isso, que é uma prática comum de se dar tzedaká antes da reza, conforme dizem os nossos sábios, que a pessoa primeiro deve suprir as necessidades do pobre para depois expor as suas necessidades para Deus. Ele tem mais moral quando ele ajudou a suprir as necessidades do pobre, ele tem mais moral de pedir a Deus que supra as suas necessidades, né? Então, qual o motivo que nós damos tzedaká antes da reza? Então, assim explicam nos livros, uma vez que nós vamos pedir a Deus que preencha os nossos pedidos, nossos desejos, então a gente também deve demonstrar que nós sabemos preencher os pedidos e desejos dos carentes, dos necessitados. E isso acaba estabelecendo um vínculo, acaba levando por associação a um modo recíproco, da mesma forma que nós atendemos os pedidos, necessidades do pobre, que Deus atenda os nossos pedidos e as nossas necessidades. Então, o Rabi diz, mais ainda, se isso é feito antes da reza, né, para que os nossas necessidades, pedidos sejam aceitos, então o Rabi fala, mais do que isso deve ser feito antes da pessoa ir ao médico. Por quê? Uma vez que ele vai ao médico, por quê? Porque ele está necessitando de um tratamento, de um medicamento, para curar alguma situação indesejosa de saúde, etc. A pessoa necessita de um acréscimo na saúde corpórea sua, então não há dúvida que aqui também se faz necessário um acréscimo também na tzedaká. Se antes de expor os nossos pedidos para Deus, para que os nossos pedidos possam ser aceitos, a gente procura antes fazer tzedaká, mais ainda aqui, que a pessoa explicitamente necessita de mais saúde, de mais cura, para poder atrair as bênçãos de saúde de Deus por intermédio dos médicos, então é apropriado que antes que ele vá ao médico, antes de buscar o tratamento ou o remédio, que ele procure dar uma tzedaká, e isso vai tornar a sua consulta e os seus resultados mais eficazes para a sua saúde.